problema, velho, nas condições dele. Ele era uma chave, talvez, pra acabar o Belo e deixar desse mal. Lá vem o Lanara, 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 vem o chegando, deixou, vem com a perna direita, tocou por cima, chega, afasta, ela dobra o meio, a bola vai soltar pro Vicente, o Vicente vai medir pra lá, corte, isso acima, tá só ele aqui no campo de defesa, abre o jogo aqui na esquerda, abre o jogo aqui na esquerda, bola na mão dele, esse é o Bruno Alves, com a perna direita, a área chega, faz, a pessoa pode passar, o jogador.